Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma massa de pizza e vou rechear essa pizza. Só que um detalhe, essa pizza não vai farinha de trigo e também não vai leite. Então fica muito gostosa. Eu fiz uns testes aqui para achar uma textura que fique macia por dentro e crocante por fora. Então, se você não pode consumir produtos com glúten e com lactose, essa pizza é maravilhosa. Então, é bem fácil de fazer. Eu vou começar colocando aqui na tigela um ovo. Com esse ovo, eu vou colocar meia colherzinha de chá de sal. Mas se depois você quiser aumentar a quantidade de sal, fica a seu gosto. Agora eu vou bater esse ovo com o sal bem rapidinho. E agora já dei uma batida aqui bem rapidinha. Eu vou acrescentar aqui a água. Então, de água, eu vou precisar de 3 colheres de sopa. Pronto. Agora dou mais uma mexida. Agora vou acrescentar aqui o óleo. Eu tô usando o óleo, mas se você quiser usar azeite de oliva, pode usar. Vou colocar aqui 3 colheres de sopa de óleo. Agora vou dar uma misturada aqui no óleo e já vamos colocar as farinhas aqui. E agora a gente vai colocar aqui 4 colheres de sopa de polvilho doce. Ou 60 gramas para quem tem balança, tá? Mas é a colher de sopa cheia, então são 4. Vou colocar aqui. Eu não experimentei fazer com polvilho azedo, só com polvilho doce. Então não sei se vai dar certo da mesma maneira. Agora eu vou misturar aqui, bem misturadinho. E agora, outra farinha que a gente vai usar é a farinha de arroz. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de farinha de arroz, bem cheias a colher. E em gramas eu tenho 40 gramas de farinha de arroz. Vou colocar aqui então e vou misturar novamente. Então já misturei bem. Agora eu vou acrescentar aqui uma colherzinha de chá de fermento de bolo e vou misturar bem. Então, peguei aqui uma frigideira, vou untar ela bem com óleo. Essa minha frigideira, ela tem 22 centímetros de diâmetro. Se você usar uma menor, pode que a massa fique mais alta. E se você usar uma maior que essa, ela vai ficar mais fininha, mas dá certo igual. Então, unte bem com óleo. Agora, eu vou passar essa massa pra cá. Então, já coloquei toda a massa aqui. Vou molhar aqui, ó, as costas da colher, tirar o excesso para espalhar a massa aqui na frigideira. Isso aqui você só vai precisar fazer se a sua massa não ficou muito líquida. Porque se a massa ficou líquida, tá? Que você usou um ovo maior do que o meu, não precisa você molhar a colher, ela vai se espalhar bem certinho, tá? Que nem uma massa de panqueca. Pronto, agora eu vou levar pro fogão. Pronto, gente, agora eu já coloquei aqui no fogão. Vou ligar o fogo em fogo baixo, bem baixinho, e a gente vai deixar essa massa cozinhar aqui e depois a gente vira de lado e coloca o recheio. Olha só, gente, fechei aqui a panela porque daí é mais rápido ainda. Se você não tiver tampa na frigideira, pode pegar tampa de outra panela que também dá certo. Se passaram aqui 2 minutinhos, eu vou virar a massa. Ó, gente. Agora vou deixar só 1 minuto
E a gente já vai colocar os ingredientes da cobertura. Deixei só um minutinho, já desliguei o fogo. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai deixar, continua com esse lado aqui para baixo, tá? Porque ele ficou mais branco, tá? Ele vai ficar para baixo. E agora a gente vai colocar aqui a cobertura dessa pizza e depois ligar só mais um minutinho e pronto. Então, vou começar colocando aqui um pouquinho de molho. Não coloque molho demais, porque pode perder a crocância da massa. Então, bote assim no máximo umas 2 colheres bem cheia de molho. O molho você pode comprar já pronto ou fazer aí na sua casa. Vou colocar aqui também uns pedacinhos de ricota, pode ser esfarelado também, ó. A massa não tem lactose, mas o recheio você use aí o recheio da sua preferência, tá? Pode usar um queijo sem lactose, se caso você tiver essa restrição. Já coloquei aqui o que eu precisava e o que eu gosto. Depois que eu coloquei a ricota, eu ainda coloquei frango desfiado, um pedaço de peito de frango que eu tinha aqui. Coloquei também o tomate e coloquei uns pedaços de cebola. E aqui por cima eu coloquei o queijo parmesão ralado. Então você use aí o recheio, a cobertura da sua preferência. Agora eu vou fechar aqui e a gente vai ligar o fogo novamente. Fogo baixinho e vai deixar aqui uns minutos. Já tirei do fogo, agora eu vou retirar a pizza. Então deixei essa última parte já com a cobertura. Pode ser de 5 a 7 minutos, mas durante esse tempo você vai olhando, vai levantando aqui embaixo, ó, e olhando para que a sua pizza não queime. Ela vai ficar crocante, mas não pode queimar. Então aqui eu não usei um queijo mussarela, né? Então que ele derrete, mas se você quiser deixar até o queijo derreter, você fica monitorando. Vou cortar aqui então. Pra gente ver como ficou essa delícia. Vou pegar aqui então. Olha, gente, tem condição uma coisa dessas? Eu vou experimentar para falar para vocês. Ninguém vai dizer que essa massa não contém farinha de trigo porque é muito gostosa. Aqui por cima da pizza, eu coloquei agora um orégano desidratado. Então, se você quiser colocar antes, pode colocar. Gente, eu vou tirar outro pedaço porque tá muito gostosa. Então essa massa ficou assim, ó, crocante por fora e bem macia por dentro. Gente, ficou maravilhosa. Façam, que eu tenho certeza que você vai amar essa pizza. Um beijo e tchau.